mais de 15 anos, porque quando nós chegamos no Ratião e caiu. Sim. Vamos tirar a carteira? Mais ou menos. Moçada, bom dia, chegando com mais um conteúdo maravilhoso aqui na roça. Se você já é inscrito, deixa seu joinha aí, não esquece de deixar o seu comentário, porque o vídeo tá muito bom e eu vou mostrar para vocês. Vocês viu aí no início do vídeo a estrada, onde pegamos, onde andamos, onde passamos, e mais um dia de vídeo aqui no canal. Então já desce embaixo, já saculeja. Pessoal, hoje a gente, domingo, né? Hoje início de domingo. É, manhã de domingo a gente saiu bem cedo de casa, cedo assim, que eu digo umas 9 horas da manhã, e aí a gente pegou estradão, pegou Chicó também, que tá lá atrás lá, peguemos ele, aceleremos pra sítio, pra linha. E aí o que acontece? Aí nós vem aqui na casa da minha irmã, aí depois nós vamos lá na casa do meu irmão também, lá do outro lado. Eu já gravei conteúdo lá com eles também, e gravei aqui também, tem vídeo no canal, bem no início aí, né? Tem bastante conteúdo aí no canal que a gente gravou aqui na época. E aí, hoje a gente veio fazer uma visita. A gente veio cedo, resolvimos lá de uma hora pra outra. E aí nós veio pra cá, você tá doido. Só que daí, pessoal, tem uma poeira, pensa na poeira lascada. Só que eu acredito que a poeira ainda é melhor do que o barro, pessoal. Porque o barro não deixa você ir, né? No caso, fica travando o carro, às vezes desliza, né? E a poeira não, a poeira você lavou, tá limpo já, tá tudo resolvido. Não que o barro também não deixa de você lavar e ficar limpo também, né, gente? Mas assim, eu acredito que a poeira ainda é melhor ainda, tá? Não vou aumentar nesse mérito, porque tem muita gente que vai falar assim, vai ganhar, o barro é muito mais melhor, moço, a poeira é muito mais melhor. E o barro é melhor e assim sucessivamente. Olha, pessoal, ó. Casa de tabinha. Quem foi que morou já em casa de tabinha desse jeito aqui, ó? Casa de tabinha, pessoal. Eu já morei. Olha aí, ó. Já tiremos também tabinha pra fazer casa já. Já fizemos casa. Já falei em um vídeo aqui no canal como foi feita essa aqui na época que a gente tava por aqui. A gente morava aqui aí na região. E foi feito tudo de pau. A gente fala pau a pique, né? Tirado no mato. Olha pra vocês verem, ó. Tudo tirado no mato. O caibuzinho tirado no mato, as varinhas, né? Ah, os pau lá em cima, os esteios, ó. Tudo aqui foi feito, tirado aqui no mato. Então, vamos pro vídeo de hoje, que só tá apenas começando. Aqui, pessoal, olha pra vocês verem, ó. A casinha, ó, que eu tava falando pra vocês. Que foi tudo tirado na época, no mato, tá? Foi tirado no mato. Você vê os pau tudo redondinho, ó, que eu tava falando pra vocês. E aqui, eles moraram aqui bastante tempo, ó. Tem um pizinho, né? Fogãozinho além aqui. Mas aqui foi uma casinha que demorou bastante tempo. E olha pra vocês verem, a casinha de madeira, tabinha. E se fazer bem feitinho, pessoal, não molha, tá? Não molha. É, se tampar bem tampadinho, não molha. Pode ver que tem uns pregos, as tabinhas, ó. É tudo engatado, tá vendo, ó? Ela é colocada, ó. Ó, tá vendo? Tudo engatadinho certinho pra ela não escorregar. Isso aqui é de coqueiro, gente, ó. Coqueiro pernudo do mato. Eles falam coqueiro sete pernas, né? Isso aqui é tudo coqueiro do mato. Você viu, ó, nada madeira era tirada assim, no motor serra, assim, né? Era tudo tirado. Nessa época mesmo foi tirado, a maioria foi tirado no facãozão mesmo. Na foice, no machado, ó, pra vocês verem, ó. Então, aqui eles moraram bastante tempo. Aqui era um local de torrar farinha. Olha pra vocês verem, ó. Tá vendo? Agora que tá apodrecendo, tá estragando, mas tem um esteizão no... Foi tirado, ó, pra colocar no meio pra reforçar, né? Olha pra vocês verem. Por que eu tô mostrando pra vocês? Porque às vezes a gente fala assim, gente, a gente veio do mato, assim, muita gente não acredita. Mas aqui eles moraram bastante tempo, eu morei aqui na região também, né? E aqui é a casa da minha irmã, né? Do meu cunhado. E aqui eles, muitos anos que eles moram aqui nesse local. Aí depois que fizeram essa casa aqui, um tempo, né? Depois foi melhorando e foi fazendo, aí fizeram essa casa. Mas com muito tempo eles moraram aqui, né? Fogãozinho além aí, ó. A partilheirinha ali, aquilo ali era pra guardar vasilha, né? Aí tinha um quarto aqui, outro quarto ali, lá cozinha e sala tudo junto, né?
E aqui nós vamos entrando aqui agora, ó. Aí tem uns porquinhos soltos aqui no terreiro. Os porquinhos caipira, ó. E nós vamos entrando aqui. Ali tá meu cunhado sentado, batendo um papo ali com a família. Tá a Adriele aqui também. Olha aqui, ó. Você é meu cunhado Zezão. E aí, Zé, beleza? Beleza, e daí? Beleza pura, bom, 100%. Manda um alô pra galera aí. Oh, alô, minha gente. Zezão aqui, Dolinha Saracura. Alô, menino! E aí, é isso aí, pessoal. Nós estamos por aqui hoje, ó. Olha aqui, ó. Olha pra você ver aqui que pode ir pro sal. Não, já foi uma, né? Já foi uma pro sal. Olha aí, ó. Já tem uma ali já que tá pronta. Já só jogar no... Só jogar naquele localzinho onde faz... Onde faz coisa boa ali, ó lá, ó. Pronto. Ó, ele mesmo derrubou o cabo de vassoura e mesmo ficou com medo, tá vendo? Ô Zezão, tava mostrando ali aquele barraquinho ali. Você sabe mais ou menos um ano que foi feito aquele barraquinho? Eu nem lembro mais daquilo ali, mas... Tem muito tempo, né? Muito tempo. Muito tempo. Já tem o quê? Já tem mais de 15 anos. Mais de 15 anos, né? É. Eu fiz essa base também. Tem mais de 15 anos, porque quando nós chegamos no raquião e caiu... É, aqui que nós sei, né? É, tão tempo que nós ficamos lá. Tem 20 e poucos anos que nós estamos aqui. 20 e poucos anos já, Zezão? Já. O Zezão tava lembrando ali agora, quando nós vinha a pé, né? Hoje estamos. Na perna. Você tá doido. Hoje nós estamos no... No céu. No céu e na cidade. Ô Zé, naquela época do tatu, lembra do tatu, do 15 quilos? Oxe, tu é doido. 15 quilos é o que tem, que tu pegou no rabo lá. Peguei no rabo dele. E o tatu só levantou pra... Pega no rabo, vai, pega no rabo, tatu. Enfia o dedo nos olhos dele pra não falar aquele lugar. Enfia o dedo e eu, o tatu me puxando pra dentro do buraco num barranco, moço. E Zezão, puxa, puxa, enfia o dedo lá nos olhos dele. Rapaz, e o tatu foi embora, gente. Mas era grande, hein? Era grande. Tinha demais, né, Zé? Aquela época. É, mas não era o... É o 15 quilos mesmo, não era o aquele tatu canato. Era o 15 quilos mesmo. Era o 15 quilos mesmo, era um tatuzão. Tinha muita caça aqui na época de ser tatu. Até ainda, tem bastante ainda. Tem bastante ainda, né? Tem. Ó, porcão, mateiro, né? É, hoje tem muito porco alongado, porco que foi solto do chiqueiro. Porco de casa mesmo? Porco de casa. Olha pra você ver. Aí a longa se torna quase bicho do mato já, né? É. Rapaz, ontem mesmo o cara pegou três ali, ó. A turma do beijo pegou três porcos ali. Vizinho aqui? Vizinho. Três lá com os cachorros dele. Porco de casa mesmo, bicho bonito mesmo. Leitoa. É. Vira tudo... Tudo porco de casa. Mas eles cruzam com o porco do mato, Zé? Não. Cruza não, né? Não, é porque escapa, né? Os porcos, né? Ah, tá. Daí alonga no mato, cria no mato e vai... Mato. Só que cruza com o porco do mato também. Cruza, né? Cruza. Cruza. Com o cateto, né? Com o cateto. O porcão não, o porcão não pode comer. Ah, é? Agora o cateto não, o cateto é cruza. Excruza. Olha aí, pessoal, mais um agora, tá vendo? Isso aí eu não sabia. É bom conversar assim que a gente se entende, tá vendo? O que a gente tinha demais que era porcão, a anta também, né? A anta tem bastante. Tem bastante ainda? Tem. Ixi, ontem mesmo eu fui ali, ó. No mato, quando cheguei ali, uma correu atrás dos cachorros. Tava deitada. Deitada? Saiu correndo atrás dos cachorros. Veio quase embora de outinho. Eu dei uns gritos com ela, ela vazou. Foi embora, porque ninguém não mata. Aqui ninguém não mata esse bicho. Não mata esse bicho. É isso. Ó, ali tá minha irmã ali, ó. Tá do outro lado ali, tá cuidando do almoço pra nós. Já tinha dia que nós não se via mais, né, Té? É, foi um bom dia. Deu um bom dia. Aí levantamos cedo lá e resolvemos vir pra cá, fazer uma visita aí daqui. Olha aqui, ó. E aqui tá o... Aqui tem aí, Zé? Aqui tá a desgrameira. Ah, rapaz, daqui que tá ela. Eu falei pra vocês que estava no sal aqui já. Isso aqui é o quê, Zé? É uma leitoa? É uma leitoa. Rapaz. Uma leitoa de uns 25 quilos. 25 quilos. Ô Zé, é uma fartura danada, né, Zé? Tu é doido? Uma fartura. Quem mora na roça, gente, eu gosto de falar, comentar. Quem mora na roça é só fartura. Mas, rapaz, é, fartura, que você quer comer uma carne, você tem. Você quer comer uma galinha, você tem, né? E assim vai, né, Zé? É, aí. Muito porque, fartura. É porque a galinha tá pro mato, mas se eu jogar um milho ali, acho que tem umas 70, 80 galinhas. É, no terreiro? No terreiro, é porque já foi tudo. Tá pro mato, né? Pro mato. Tem, fora as galinhas de pintinho, né? Porque tem galinha aí, tem bem umas 30 de pintinho aí. Umas 30. Ô Zé, deixa eu falar, você fez uma visita no forró dos idosos lá, da terceira idade? Deu. De bom, hein? É bom? Demais, hein? Você tá doido? Dançou muito? Nossa! Chega que cansei a pé. Trem é bom, hein? Foi a primeira vez que você tinha ido, Zé? A primeira vez. Agora eu vou direto. Uai, você vai direto agora? Agora eu vou. Agora eu vou pro Salão dos Velhos no Buriti. Porque eu só vou em Ariquemes. Aham. Ó, pessoal, Ariquemes é uma cidade perto da nossa aqui. E agora aqui em Buriti também tem o Forró dos Idosos, né? Da terceira idade. A gente fala Forró dos Velhos, mas é lá...
É, tem um sábado que vai só os idosos, né? As pessoas, os menininhos mais novos. E no domingo, aí ali eles cobram R$5, aí vai todo mundo. Mas lá, gente, é um lugar que não tem confusão. Lugar sadio, né? Tem segurança também, mas é um lugar muito bom, né? Pra se divertir, né, Zé? Ô. Cê tá... Então você vai de novo. Ô, mas rapaz, Nhariquema é comigo mesmo, hein? Ô, Zé, mas o que acontece? Tá com quantos anos hoje? Que eu? É. 52, 63. Não, já tá bom, trabalhou demais, né? Oxê. Tem que curtir um pouco a vida, né, Zé? Agora só vou curtir. Não, mas não tô nem aí com a vida da paçoca. Paçoca agora que morra pra lá. Ó, pessoal, esse aqui é meu cunhado, Zezão. A gente, graças a Deus, a gente sempre se deu bem. Ixi, a gente já sofreu demais aqui nesse local, né, Zé? Demais, demais. Demais a conta. Só que graças a Deus, nós estamos vivendo. Se a gente for contar a história, dá um livro, né? Tá bom. Mas graças a Deus, hoje nós somos vencedores. Vencendo. Você lembra que nós andávamos de a pé, carona, pedindo carona pros outros, né? É, quem tem fé em Deus vai pra frente. Quem não tem, vai com o capeta pra lá. É, verdade. É verdade, é verdade. É, mas se é verdade, quem tem fé em Deus vai embora, vai pra frente, né? Tá pra frente, agora quem não tem, só vai com o capeta levando ele. É. E hoje nós temos um carrinho pra andar, nós passamos a estrada, graças a Deus. Se precisar de uma pessoa pedir carona, a gente dá carona, né? Oxe! É assim mesmo. Hoje eu só dou carona pra quem deu pra mim. Chama! Chama da catraca! Chama da catraca! Pois é, pessoal, olha aí, ó. Esse aqui nós bateu um papo com meu cunhado aqui. E aqui hoje nós vamos assar a carninha aqui, nós trouxemos uma água que o passarinho não bebe, né? Tá ali dentro gelando. E mais tarde nós vamos gravar mais alguma coisa. Nesse vídeo agora eu vou postar pra vocês. E se for aparecendo mais alguma coisa, depois nós vamos mostrar a horta da minha irmã ali, como é que tá a hortinha dela. Depois nós vamos lá no chiqueiro dar uma olhada também, parece que tem um porquinho lá dentro também. E nós vamos gravar pra vocês e mostrar aqui o ponto a ponto. Já arrocha o dedo no like, já deixa seu like, deixa seu gostei, faz seu comentário. E até o final do dia nós vamos mostrar mais alguma coisa, beleza? Chama na roça. Gente, é por isso que eu gosto da roça, olha pra vocês verem. Olha se é carne de porco, olha. Tem condição tem desse, gente? Olha. O arrozinho da hora, um macarrãozinho, mais uma carninha pra lá de cá, que eu não sei o que que é. Feijãozinho da hora, dá uma olhada pra vocês verem, ó. Olha. Ô, gente, isso aqui merece um joinha, um gostei. Quem simpatiza com isso aqui, faz um comentário aí. Isso aqui é uma suanzinha de porco, ó. Essa suanzinha de porco aqui, com a mandioquinha, vocês imaginam? Olha. Olha o rabicózinho dele aqui, olha. Olha pra vocês verem. Ô, menino, aqui na roça é fartura, não sei. A panelinha de arroz. Eu vou tirar o meu agora, né, moçada? Com a saladinha também, ó. Olha. Você tá doido.